Obrigado, boa noite. Eu comentava agora mais cedo com os colegas da Bravio que essa é a primeira oportunidade que eu estou passando por Brasília por mais de 30 minutos. É um momento muito especial para mim, sempre em trânsito. Bom, essa primeira música que eu toquei, Fantasia sobre os temas de La Traviata, durante muito tempo essa música foi atribuída a Francisco Tárrega, e mais recentemente algumas pesquisas musicológicas indicam que essa música, na verdade, é de autoria de Julián Arcas, também compositor espanhol, do final do século XIX. E, como o nome diz, né, fantasia sobre os temas, é uma fantasia, quase variações, sobre alguns dos temas da ópera La Traviata, de Verdi. Eu vou tocar agora, dar um pulinho na música brasileira, e vou tocar um estudo de Francisco Mignone, o estudo número 9, que pertence à série de 12 estudos que ele fez, né, para violão, similarmente a Vila Lobos. E nesse estudo, o número 9, ele se utiliza como elemento do estudo, particularmente para a mão direita, os elementos rítmicos da música nordestina, como o baião, o coco, e faz também algumas referências às modas da viola. Então, estudo 9 de Francisco Mignone. Thank you.
às vezes só não regulo a minha altura aqui. Às vezes eu esqueço que eu sou baixo. Bom, agora eu vou fazer três movimentos de uma suíte de Antônio Lauro, suíte venezuelana, que curiosamente é uma das suas obras menos conhecidas e menos tocadas. Ele, a sua obra mais conhecida é pelas valsas, a série de valsas venezuelanas que ele tem, que explora, né, a típica valsa da Venezuela, a típica valsa da Venezuela, que é uma valsa em andamento bem mais rápido. Então, nessa suíte, dá para tocar três movimentos: o primeiro o registro, que seria o prelúdio, depois a canção, que é o meu movimento preferido, e finaliza com uma valsa venezuelana, mas que tem um rebuscamento harmônico um pouquinho diferente em relação às outras valsas que ele compôs. Então, a suíte venezuelana de Antônio Lauro. Thank you.